Uma boa tarde na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Mais uma vez estamos aqui ao vivo falando com você, trazendo sempre uma grande informação, trazendo pessoas que merecem relevância no nosso contexto teológico. E hoje eu estou aqui com o professor Luciano Benigno. Deixa eu só dar uma boa tarde para o pessoal que está aqui. A Mona Lisa já está aqui, a paz de Jesus Cristo. O Luiz Alberto também está com a gente, a nossa irmã Leila. E os demais chegarão. Lembrando que hoje eu estou aqui com o professor Luciano Benigno. Vou pedir a todos os administradores que, por favor, mandem para frente, ajudem outras pessoas a terem a participação nessa live. Tá? Lembrando que às 19 horas eu tenho uma participação com o professor Armando, que também, hoje o professor Armando, eu acho que ele está em Dubai e ele vai falar com a gente desde lá, falando sobre Daniel, capítulo 10. Então, eu tenho muito prazer e sou muito grato. Obrigado a todo mundo que está entrando, a Valdelícia, a Irani, a Rosa Maria. Vai entrando, pessoal, aos administradores que, por favor, compartilhem ao máximo. Hoje eu estou aqui. Ele vai dizer que não, ele vai falar um monte de coisa, né? Mas hoje eu estou aqui com uma das pessoas que eu tenho o maior prazer em ter aqui no nosso canal, que é o professor Luciano Benigno. Só para vocês compreenderem um pouco, ele já está aí. Ele está de barba branca, está quase que nem eu. O bigode dele já está branco, o meu ainda não está. Mas é o seguinte, só para vocês compreenderem quem é o professor Luciano Benigno. Professor Luciano Benigno é um dos maiores catedráticos em solo brasileiro, como ele dizia do professor e honrava o professor Russell Shedd. Professor Luciano Benigno, que eu conheci ele quando eu tinha aproximadamente, quer ver quantos anos? Eu tinha 14 para 15 anos de idade quando eu conheci o professor Luciano, que naquele tempo ele ainda não era o professor Luciano, ele era o Luciano. Deixa eu só fazer uma pergunta. Professor, quantos anos você tem hoje, por gentileza? Eu acho que eu tenho 59. Esse eu acho é porque eu já fui TJ e você sabe que tem aquela tradição da gente não ligar muito para festa de aniversário, essas coisas, mas eu tenho 59. Então, o professor tem 59 anos. Isso significa que ele, eu tenho 53, ele é 6 anos mais velho que eu. Então, quando eu conheci o professor Lucian tinha 20 anos de idade e eu tinha 14. Eu tinha 14 anos. Eu conheci o professor Lucian lá na Praça Ramos, de Azevedo. Eu acho que muita gente que me acompanha no canal agora vai fazer um verdadeiro déjà vu. Vai voltar lá na década de 80. E eu conheci o professor Luciano, eu conheci o professor Joaquim de Andrade, que até hoje é um grande amigo meu, né? E conheci outras pessoas, como o professor Natanael Rinaldi, que também em memória, mas que eu tive o privilégio de conhecer. Mas eu me lembro do professor Luciano sendo testemunha de Jeová. Professor, pode ser sincero, você lembra de mim quando nós nos conhecemos na Praça Ramos? Se não lembrar, fique em paz. Porque você já era protagonista desde aquele tempo, que você já falava em grego, você já debatia com os apóstatas, né? Os apóstatas, no caso, eram o Joaquim, né? Então, desde aquele tempo lá, eu já conheci o professor. E aí, professor, eu não sei, se não lembrar, fique à vontade, fala assim, eu não lembro de você. Fique em paz, vamos lá. Fala aí, professor. Em primeiro lugar, boa tarde. Professor Luciano Benigno, uma das maiores referências em grego no nosso Brasil, tá? E depois eu vou contar a história dele, ele vai contar também. Fica à vontade, professor. Oba, o microfone voltou a funcionar aqui. Então, você chegou a me fazer essa pergunta outras vezes no passado e a gente não fazia parte do mesmo círculo de amizade. Então, as minhas lembranças de você desse tempo são realmente muito vagas. Eu frequentava a Praça Ramos, é verdade, principalmente a partir de 1979, 80, eu comecei a frequentar a Praça Ramos. E eu era do círculo de amizades do Sérgio Evaristo Barbosa, do José Roberto de Oliveira Malta, um pessoalzinho que gostava de uma cerveja, frequentadores da Praça Ramos, mas eu, de fato, fazia o serviço de campo lá também, tá? Apesar de que a gente
parafraseava um cântico do reino, que era o de bar em bar, né? Não sei se você lembra desse, de bar em bar vamos pregar, é a nossa comissão. Bom, Ô pastor, ô professor, e o Roberto coreano? É do tempo aí também. ah, sim, Roberto Lee, né? Lee Jae-yang. Então, muita saudade desse pessoal, gente muito legal. Aliás, uma das coisas mais impactantes de você deixar um movimento de imersão, uma seita de imersão como a organização das TJs, é que você perde o contato com gente fantástica, gente muito educada, muito legal. Você perde os amigos todos, rompe com aquele círculo social. Então, é inesquecível o Roberto Lee, ele também fazia parte do grupo, ele também, junto com a gente, junto com o nosso grupinho, enxugava muita cerveja, muita garrafa de cerveja, e a gente batia bastante papo e fazia o serviço de campo lá na Praça Ramos. No serviço de E o campo, a gente Serjão? também. E o Serjão? Sérgio Evaristo Barbosa, gente finíssima, inesquecível, muita saudade dele, de toda a turma. Que acontece? Naquele tempo já aparecia muito crente lá na Praça Ramos. Assim, a gente tentava compartilhar com eles as boas novas, aquilo que a gente chamava de boas novas do reino, e ao mesmo tempo eles tentavam compartilhar o evangelho da salvação para a gente, né? E apareceu, você mencionou o Joaquim, né? Joaquim, Natanael Rinaldi. Então, esse pessoal também tentou me evangelizar. Aliás, muitos outros passaram lá pela Praça Ramos. Eu lembro do Vicente de Paula, que hoje em dia a gente chama de Zeeva Shalom. Eu lembro do pastor Luiz Saião. Ele deixou uma marca, assim, uma impressão muito grande em mim. Eu percebi que ele era um verdadeiro estudioso da Bíblia. A gente está com um problema de microfone, que quando o meu microfone funciona, parece que o teu corta. É, mas é assim, tem que ser assim, senão dá eco pro pessoal. Sempre que eu levantar a mão, se o senhor puder me dar a oportunidade, eu vou ficar muito agradecido. É, eu tenho que cortar o meu para você falar. E eu tenho que cortar o seu para eu poder falar. Entendeu? Então é isso aí que acontece. Mas fica tranquilo que eu controlo aqui. É, você falou do Zé Rachalon, Vicente de Paula. Eu realmente não lembro dele. E também não lembro do Luiz lá na praça. Mas o Joaquim de Andrade é um personagem que eu me lembro perfeitamente, não só lá na praça, como debatendo junto com ele e o professor Natanael Reinaldi, lá na 24 de maio. Havia um prédio ali que eu não me lembro exatamente, se eu não me engano, era do ICP, no tempo do pastor Antônio Fonseca, e eu me lembro de nos termos trancado ali algumas vezes e quebrado o pau, mas quebrado o pau mesmo. Sabe, junto com o professor Natanael Reinaldi e o professor Joaquim de Andrade. Mas legal, só uma referência. Fica à vontade, professor. Você chegou ao Evangelho depois de mim. Essa história de Fonseca, por Antônio Fonseca, já é um negócio posterior à minha conversão. Você continuou na organização mais tempo do que eu. Eu fiquei ao todo 15 anos, minha esposa ficou 16 anos dentro da organização. A gente teve contato, todo esse pessoal que eu mencionei, tanto gente dentro da organização das Testemunhas de Jeová, como gente, como apologistas, evangélicos e assim por diante, eu tenho um respeito muito grande por todos eles, uma admiração muito grande, eu gosto muito desse pessoal, realmente eu amo mesmo toda essa turma que tentou me evangelizar e também as próprias Testemunhas de Jeová que, depois, aos poucos, eu fui descobrindo que não era o meu lugar por causa das coisas que eu fui aprendendo da Bíblia Sagrada. Legal, legal. Olha aí, professor Lucian Benigno, uma das maiores referências no Brasil. Eu conheci o Lucian. Lucian, não sei se você se lembra. Eu falo Lucian porque eu tenho um pouco mais de intimidade com ele. Aliás, foi um dos meus professores de uma faculdade que eu estudei. Lucian, não sei se você se lembra. Eu me lembro perfeitamente de você naquela Praça Ramos de Azevedo. Com uma camisa rosa, defendendo a organização de unhas e dentes, quando naquele tempo o livro Crise de Consciência ainda estava chegando no Brasil. Isso era coisa de 1983,
aproximadamente. Porque naquele tempo eu já não estava muito a fim de ir para o campo. Então minha mãe falava assim: vai para a praça, pelo menos. E aí nós íamos para a Praça dos Gatos, a Praça Ramos de Azevedo. Conta um pouco para a gente aí, Luciano. Você lembra dessa camisa rosa, Luciano, que você usava? Você lembra ou não lembra? Uma camisa rosa que você usava, normalmente de manga dobrada. Você sempre muito educado e ali com os TJs, esperando. Esperávamos ansiosamente por um apóstata, porque o Luciano Benigno sabe falar com os apóstatas. Você lembra disso aí, Luciano? Ou não? Então, não lembro da camisa rosa de jeito nenhum. Eu forcei a memória. Eu não lembro de jamais ter usado alguma camisa rosa. Mas, sem dúvida, eu lembro desse lance meio Usava, específico. Luciano. Ô, Luciano, você usava uma camisa rosa? Você usava uma camisa rosa dobrada de mangas. E você era o cara, você era o cara que todo mundo na praça admirava, porque você já era um cara à frente do seu tempo, lá naquele tempo. Você ainda não tinha ido para a USP, você ainda não tinha estudado grego, não tinha nada. Mas você era o cara que peitava o Joaquim, você era o cara que peitava os chamados, abre aspas, apóstatas. Então todo mundo te admirava. Bom, a verdade é que eu tenho de concordar que eu tinha esse lance de gostar de falar com teólogos, com pastores, com líderes e assim por diante. Então, eu tinha um certo prazer sádico, porque, na verdade, o meu interesse pelo grego começou aos 13 anos de idade. Assim que eu entrei para a organização das TJs, eu me maravilhei com a quantidade de livros que eles publicavam em várias línguas diferentes. Então, esse aspecto, esse lance de ser um trabalho mundial, fez com que as TJs publicassem Bíblias em, sei lá, em muitas línguas. E um livro que me chamou a atenção nessa época, estava começando a minha adolescência, foi Interlinear do Reino. E quando eu vi Interlinear do Reino pela primeira vez, eu falei: cara, eu quero começar a estudar grego. Então, o meu estudo incipiente do grego começou assim, tipo, lendo a primeira, assim, a primeira guarda, como é que eu vou dizer, a contracapa interior da Interlinear do Reino, as duas contracapas, que tinha aquele gráfico com alfabeto, tinha o alfabeto grego, uma tabelinha do alfabeto grego, a tabela de preposições da língua grega e assim por diante. Então, foi meu primeiro contato com a língua grega. Depois eu comecei a me interessar mais e mais. Eu queria saber ler aquilo que estava escrito naquele livro. Achava a ideia de ter contato com a língua original das escrituras gregas cristãs uma coisa muito fascinante. Lógico que eu fiquei chocado quando, vez após vez, naquelas 237 ocorrências do nome Jeová nas escrituras gregas cristãs das TJs, naquilo que a gente chama de Novo Testamento, e as TJs chamam de escrituras gregas cristãs, nenhuma vez aparecia o tetragrama na interlinear, no texto grego da interlinear. Isso me chocou bastante, ancião. Então, eu chegava. Infelizmente tem um helicóptero passando, eu não sei como que está o som para os ouvintes, mas aquilo me chocou bastante e ficou aquela curiosidade. Por que que será que no texto grego oficial das TJs, oficial da organização, não aparece o tetragrama? Aí depois foi cair a ficha de que o tetragrama, as quatro letras, Yod, Hei, Vav, He, eram letras do alfabeto hebraico e não do alfabeto grego. E por isso não poderiam, não é que não poderiam, mas não era natural que estivessem no Novo Testamento grego, nas escrituras gregas cristãs. As TJs têm uma resposta muito interessante, muito curiosa a respeito disso, que é o fato de que alguns manuscritos da Septuaginta, versão dos 70, que o pessoal aqui no Brasil chama de Septuaginta, alguns manuscritos da tradução grega dos 70 contém a interlinear. Aliás, contém, desculpe, contém o tetragrama, contém as quatro letras do nome sagrado de Deus, em hebraico. Então, isso é o que mais se aproxima de um argumento. Mas você tem que lembrar, você que está assistindo esse vídeo, você tem que lembrar
que a Septuaginta não é uma tradução do Novo Testamento grego. Não é uma tradução das escrituras gregas cristãs. A Septuaginta, ou Septuaginta, ou versão dos 70, é a primeira tradução da Bíblia para o grego. É a tradução antiga, a tradução da antiguidade, a tradução pré-cristã da Bíblia, do Antigo Testamento para o grego. Mas é só do Antigo Testamento, é só das assim chamadas escrituras hebraicas, pelas TJs. O resumo dessa ópera, que já está ficando meio complicado para algumas pessoas acompanharem, é o seguinte, pessoal. É que, naquele tempo, ainda adolescente, eu percebi que tinha alguma coisa que não estava batendo. Lendo Interlinear do Reino, que era uma publicação oficial publicada pela então chamada Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados, naquela publicação oficial, naquele Novo Testamento grego oficial da sociedade, não aparecia o nome Jeová no texto grego. Isso me deixou um bocado perplexo, mas eu continuei, me envolvi cada vez mais. Depois do meu batismo, em 1980, eu me tornei pioneiro auxiliar, pioneiro regular, e por causa disso eu frequentava a Praça Ramos de Azevedo, onde o ancião me conheceu. Legal. Ô, Luciano, que ótimo. É, você se batizou em 80, eu também me batizei em 80. Batizei em 24 de maio de 80. É, tomei um mergulho, né? Em 24 de maio de 80. Ô, Luciano, agora vem cá. É, você tocou em um assunto aí que para mim é muito sensível e que muitas pessoas que acompanham o nosso canal ainda têm dúvidas. É, a questão do tetragrama, eu gostaria, se você puder. Por gentileza, porque você, como é professor de grego e também de hebraico, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre o nome de Deus, o tetragrama, assim numa sequência, né? Primeiro, que Jeová não é a pronúncia, mas se há problema ou não em usar, né? Gostaria que você citasse isso aí para a gente. Em um outro ponto, de acordo com a organização Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados, nós temos alguns documentos que temos alguns fragmentos da Septuaginta que citam o nome Jeová. E, portanto, se eu não me engano, são três ou quatro citações que eles utilizam hoje e que dizem que, devido a isso, nós devemos usar o nome Jeová. Claro que Jeová nós sabemos que é uma pronúncia que vem desde o tempo dos maçoretas, né? Temos mais ou menos 1.000 anos de pronúncia. Agora, eles dizem que o tetragrama ele vai aparecer na Septuaginta, acho que pelo menos algumas poucas vezes. Eu não me lembro quantas. Eu gostaria de consultar o professor se isto causa para nós um motivo de ter que usar o tetragrama. E, aliás, Jesus usou o nome do tetragrama, não o nome Jeová, porque a gente já sabe que Jesus não usou o nome Jeová, porque o nome Jeová é latino, inclusive, né? E, então, é português, né? Porque nem latino não é, porque na língua latina não tem a letra J, tem I, Jeová. Então, eu gostaria de saber do senhor o seguinte: Jesus usou como transliteração ou como tradução, o nome divino. Fala um pouquinho para a gente sobre isso aí, professor, por gentileza. É, esse é um assunto fascinante, assim, ó. Eu acho legal quando a tua foto fica aparecendo também, e quando eu não fico tão em destaque, eu acho legal que a gente fica com a sensação de que está dialogando. É o seguinte, você me metralhou com várias perguntas diferentes, e são todas perguntas muito inteligentes e muito interessantes, e eu vou tentar responder, pelo menos superficialmente, algumas delas. Primeiro, a respeito da pronúncia do nome. Você tem razão, essa não é a pronúncia original. Nós sabemos pouca coisa sobre a pronúncia original, mas sabemos que essa não é a pronúncia original. Essa é uma das poucas coisas que a gente sabe, não é a pronúncia original. Como é que a gente sabe que não é a pronúncia original? Porque, até onde a gente saiba, o hebraico, assim como o grego, assim como o latim, não tinham o som de J na antiguidade. Não existia esse som de J nem no hebraico, no aramaico, no grego, no latim. Nenhuma dessas línguas tinha o som de J. Por isso não era possível existir a pronúncia Jeová. Mas eu acho
que nós, apologistas, nós, defensores da fé cristã, eu te coloco aqui nesse círculo também, é claro, eu acho que a gente está errado quando a gente faz questão de questionar essa pronúncia. Eu acho que o argumento das TJs a respeito da pronúncia é perfeitamente válido. Qual é o argumento delas a respeito da pronúncia? Da pronúncia, não do nome, do uso do nome, da pronúncia. Peraí, que diferença é essa entre pronúncia e nome? Vai ficar mais claro. Tenha um pouquinho de paciência que vai ficar mais claro, já já. Será que a gente deve fazer questão de usar a pronúncia Yahvé, ou a pronúncia Yehová, ou a pronúncia Yevá, que aparece na Estudgartência, ou alguma outra pronúncia e deixar de lado a pronúncia Jeová? Na minha opinião, não. Isso não faz sentido. Por que não? Porque para a Igreja Cristã tem proclamado nos últimos 2.000 anos que Jesus Cristo é Deus. Que Jesus Cristo não é um Deus menor. Não é um deusinho, Deus com D minúsculo. Ele é Deus, não é um Deus falso. Só existe um Deus verdadeiro. Jesus é Deus. Lá em Isaías 9:6, o menino maravilhoso é Deus forte, Deus poderoso. Esse Jesus é Deus, só que ele não é um Deus falso. E se não é um Deus falso e só existe um Deus verdadeiro, então Jesus é Deus verdadeiro juntamente com o Pai. Como é que isso funciona? Não faço ideia. Mas esse é o ensino da Igreja Cristã. Peraí, ancião, já. Ó, desbloqueia o teu microfone que não vai dar microfonia. Eu acho que não vai dar. Mas aí a gente vai. Você vai, um vai atropelando o outro e vamos ver o que acontece. Eu não posso desbloquear porque senão dá eco na sua voz. Para não dar eco, você teria que estar usando fone de ouvido e eu também, nós dois. Como eu não estou Eu usando acho que nenhum. não está dando eco. Eu acho que não está dando eco sem o fone de ouvido. Ah, então beleza. Então maravilha. Então vamos deixar. Porque para mim poder interagir no tempo, para mim é super melhor, né? Mas eu tenho que respeitar esse negócio porque o pessoal reclama. Vamos deixar o Por pessoal que que reclamar aí, se está dando eco ou não. Se não tiver, a beleza. pronúncia, por que que a pronúncia não é tão importante? Pelo seguinte, porque a igreja proclama, faz 2.000 anos que a igreja cristã proclama que Jesus Cristo é Deus. Se Jesus Cristo é Deus, e a igreja. Ih, tá dando eco, sim. Eu ouvi o eco. Não dá eco, não dá eco. Espera só um pouquinho. Espera só um pouquinho. Espera só um pouquinho. Dá um pouco de eco, sim. É complicado. Aí eu teria que usar o fone. E toda vez que eu uso o fone, dá problema no meu microfone aqui no computador. Depois eu vou usar, fica uma porcaria. Mas beleza. Mas vamos lá, vamos por parte. Eu levantar na mão, se você me permitir, eu falo. Lucian, primeiro lugar, dentro dessa visão que o irmão está colocando. Porque eu uso o nome Jeová, eu não tenho problema nenhum com isso aí. Eu não tenho problema nenhum com isso aí. Eu uso o nome Jeová, para mim Jeová é Deus. Eu não tenho problema com o tempo dos maçoretas, até porque, acho que o irmão sabe, eu prossegui os estudos teológicos depois que saí da instituição onde eu estava, fiz mestrado, fiz doutorado, e o que eu aprendi em uma foi a mesma coisa que eu aprendi na outra. Então, eu não tenho muito problema com isso. Então, para mim, Jeová é Deus, independente da pronúncia dos pontos, dos maçoretas, não tenho problema nenhum. Quando os portugueses chegaram aqui no Brasil, os jesuítas, embora Tupã fosse Deus, os jesuítas tentavam colocar que Jeová, eles usavam exatamente essa pronúncia em português, Jeová, né, que é Jehovah, OH, Jeová, né? Os portugueses usavam isso quando eles chegaram aqui no Brasil. Então, não tenho problema nenhum com isso. Eu, Edson Reis, o ancião, estou muito resolvido com isso. Mas tem muitos irmãos que têm problemas. Por quê? Que eu gostaria que o senhor pudesse ajudar a gente. Tem muitos irmãos que têm problema. Ah, eu não quero usar a pronúncia Jeová porque ela me identifica com o porco governante. Né, porque o porco governante, ou o corpo governante, assumiu para si essa pronúncia, inclusive chegando ao cúmulo de dizer
que as igrejas da cristandade não utilizam esse nome, tal, tal, o que eu descobri que era uma grande mentira, porque quando eu saí da organização, eu passei a ir em igrejas e passei a ver o nome Jeová nos hinos, eu passei a ver o nome Jeová nas pregações. Então eu entendi que aquilo era, na verdade, uma mentira que me contaram a vida inteira. Então não tenho problema nenhum com o nome Jeová, mas eu queria que o senhor falasse sobre isso. Porque tem muita gente que ainda tem dificuldade. Só lá, eu não posso usar o nome Jeová, porque o nome Jeová é das testemunhas de Jeová. E aí, professor? Desculpe lhe tomar a palavra, mas reconsidere aí nessa questão da pronúncia do nome. E eu volto, eu vou deixar o senhor ao vivo, porque assim o pessoal consegue te enxergar melhor, fica numa tela maior. E eu estou aqui do lado, estou acompanhando, estou assistindo. Tá bom? Com quem eu estou conversando, fica aí, não tem problema, o pessoal não precisa me ver grande, não. É o seguinte, ancião, eu não consegui, eu tenho certeza de que eu não consegui concluir o meu raciocínio. E não adianta eu começar a dizer: olha, tá certo usar o nome Jeová porque a cristandade ou porque a igreja cristã tem proclamado que Jesus é Deus. Isso não faz sentido nenhum para quem está ouvindo se eu não concluir a minha frase. Então, vou tentar. Eu falei duas vezes isso daí, mas eu vou tentar agora começar de novo o raciocínio. Tenta aguentar com paciência. A pronúncia é irrelevante. Não faz a menor diferença pronunciar Jeová em vez de fazer questão da pronúncia correta. E por que que eu sei disso? Por que que eu concordo com as TJs a respeito disso? Isso é um argumento das TJs, e na minha opinião eles estão certos, os apologistas estão errados. E qual é o argumento? As duas vezes eu tentei começar a construir o argumento, e agora eu vou tentar concluir. É o seguinte: a igreja cristã, faz 2.000 anos que a igreja cristã proclama que Jesus é Deus. Não um Deus menor, não um Deus falso, só existe espaço para um Deus verdadeiro. Se Jesus é Deus, ele é verdadeiro. Se Jesus é Deus verdadeiro, e a pronúncia exata, as vogais, as consoantes exatas do nome de Jesus, aliás, do nome de Deus, tivessem que ser pronunciadas, e se a gente usa uma pronúncia equivocada, isso fosse uma blasfêmia, isso fosse alguma coisa errada, isso fosse um pecado, isso devesse ser evitado, então nós cristãos estaríamos perdidos. Porque todos os cristãos, de modo geral, usam a forma adaptada à sua língua do nome de Jesus. Não sei se eu estou conseguindo falar com clareza, se alguém consegue acompanhar meu raciocínio. Meu raciocínio é o seguinte: no caso do nome de Jesus, a gente não vê os cristãos por aí falando: olha, Jesus, esse nome não existe, porque a pronúncia está errada, porque não tinha J no hebraico. Ora, peraí, e daí que não tinha J no hebraico? Nós, cristãos, sempre usamos o nome de Jesus. Em português, a gente vai continuar usando o nome de Jesus, mesmo sabendo que não era a pronúncia original. Em espanhol, o pessoal fala de um tal de Jesus, mesmo que não tinha esse som de R, esse Jesus, que é o J do espanhol, na língua hebraica original. Em inglês é Jesus, mas não era esse som na língua original, e assim por diante. Cada língua, cada povo adapta o nome de Jesus àquela pronúncia que é típica daquele povo. Se Jesus é Deus, então não é errado adaptar a pronúncia do nome de Deus. Não faz sentido nenhum que nós, apologistas, fiquemos brigando com as TJs por causa da pronúncia, dizendo: olha, esse nome não existe porque não tinha J. Não faz sentido, porque não tinha J também para o nome Jesus, não tinha J também para Jerusalém, não tinha J para Jeremias, para Jacó, para ninguém. Não tinha J. Se não tinha J para Jeová, também não tinha J para o restante dos personagens bíblicos que tem J. Então, essa questão da pronúncia, as TJs estão certas nisso. A pronúncia realmente é irrelevante. A questão, porém, uma segunda, quando você me metralhou de perguntas inteligentes logo no começo, uma das perguntas mais perspicazes que você fez era: e Jesus usava esse nome? E nós, cristãos, devemos usar esse nome?
sabendo que a pronúncia, afinal de contas, a pronúncia original do tetragrama provavelmente não era Jeová, nem tinha esse som de J, mas a pronúncia é o menos importante. Mas a gente deve usar. Pois é, nosso problema é justamente que algumas cópias bem antigas da Septuaginta continham o tetragrama, mas no tempo de Jesus, mais ou menos 100 anos antes de Cristo, de acordo com a evidência arqueológica que a gente tem, as cópias da Septuaginta já não continham mais as quatro letras do nome sagrado. E a Septuaginta era a Bíblia mais usada pela Igreja Cristã, era a Bíblia mais usada pelos apóstolos. Quando eles foram escrever o Novo Testamento, eles frequentemente não retraduziam a partir do hebraico, eles usavam o grego. E o texto grego que eles usavam não continha o tetragrama. E mesmo que contivesse, uma coisa que eu aprendi com as TJs foi que, apesar de que existem mais de 5.700 manuscritos do Novo Testamento grego, e apesar de que, de acordo com as TJs, existem pequenas variações, e nisso eles gostam bastante de crítica textual, que eles chamam também de baixa crítica. Existem pequenas variações entre os manuscritos, as TJs mesmo costumam dizer que nenhuma doutrina importante foi alterada nas variações que existem entre um manuscrito e outro. Agora, a surpresa interessante é que, de todos os manuscritos do Novo Testamento, desses 5.700 manuscritos do Novo Testamento, nenhum deles segue o costume da Septuaginta de colocar o tetragrama. O resumo da ópera, já vou passar a palavra para você, querido ancião. O resumo da ópera: os autores do Novo Testamento não usaram o tetragrama. Os apóstolos que Jesus Cristo escolheu para falarem no nome dele, Jesus escolheu aqueles apóstolos para falarem no nome dele. Quando eles foram escrever o Novo Testamento, apóstolos e discípulos de Jesus, eles não usaram o tetragrama. E como é que a gente sabe disso? Porque existem mais de 5.700 manuscritos gregos do Novo Testamento, aquilo que as TJ chamam de escrituras gregas cristãs. Existem mais de 5.700 manuscritos do Novo Testamento. E nenhum deles contém o nome Jeová. O nome Jeová só vai aparecer no Novo Testamento em traduções feitas por judeus, ou por judaizantes, ou por adeptos de seitas, ou coisa parecida. Mas no texto grego do Novo Testamento, em nenhum dos manuscritos. Aí as TJs, elas lançam a seguinte hipótese, que é uma teoria da conspiração, na minha opinião, só recorre a uma teoria dessas quem está realmente desesperado, sabe que está sem argumento. As TJs falam assim: então, o que deve ter acontecido? Em algum momento, alguém apagou, de todos os manuscritos do Novo Testamento, apagou o tetragrama. Não, isso não aconteceu, pessoal. Por que que eu sei que isso não aconteceu? Porque alguns manuscritos foram encontrados no Egito, outros foram encontrados em Antioquia, outros foram encontrados em Constantinopla, foram encontrados em outros lugares. Então, existem edições. Existem vários manuscritos egípcios, por exemplo, do Cairo e assim por diante. Alguns se encontraram nas bibliotecas. De repente, alguém olhando na biblioteca e encontrou aquele manuscrito que estava lá, que tinha sido doado por um colecionador, às vezes foi vendido por... Cada manuscrito tem uma história diferente. Os manuscritos gregos do Novo Testamento. Tem vários que vieram do Monte Atos, por exemplo, da Grécia, mas eles não tiveram origem única. É muito difícil acreditar que alguém saiu apagando todas as ocorrências do tetragrama em todos os manuscritos, os milhares de manuscritos, milhares e milhares de manuscritos gregos do Novo Testamento, lá no Monte Sinai. Por exemplo, no monastério de Santa Catarina, aos pés do Monte Sinai, tem manuscritos do Novo Testamento, foi achado o Códice Sinaítico, o Códice Alexandrino, o Códice Vaticano 1209, em todas as coleções de manuscritos. Nenhum deles, nenhum manuscrito do Novo Testamento contém o nome. Então, a evidência que a gente tem, se a gente acredita no testemunho do Novo Testamento,
de que Deus preservou a sua palavra, conforme a própria literatura das CJs costuma dizer, que Jeová Deus preservou a sua palavra. Se ele preservou a sua palavra, preservou as doutrinas importantes, então uma doutrina importante é que aquele que era o nome sagrado, Jeová, no Antigo Testamento, passa a ser Senhor. E isso confunde o Senhor do Antigo Testamento com o Senhor do Novo Testamento, porque é justamente o título Senhor, que não é o nome próprio, como as CJs bem sabem, é justamente o título Senhor que é aplicado muito frequentemente a Jesus Cristo. Os discípulos de Jesus usavam para se referir ao Criador do universo, ao único Deus verdadeiro, o mesmo título que usavam o tempo todo para se referir a Jesus Cristo, Senhor. E cada vez que aparecia o tetragrama lá no Antigo Testamento, eles usavam a palavra grega Kyrios, que é a palavra que eles usavam para se referir a Jesus Cristo. Ótimo, eu acho que está aí bem claro para todo mundo. Então, é como eu sempre tenho dito aqui no nosso canal. Sabe por quê, professor? Porque assim, eu tenho muita dificuldade aqui, né? Porque o meu público, a grande maioria, é testemunha de Jeová ou ex-testemunha de Jeová, né? São poucas as pessoas que não tiveram relação com a organização. Então, por exemplo, eu utilizo o nome Jeová porque para mim não faz diferença nenhuma. Para mim, usar Jeová, Javé, Yavé, eu desde os 7 anos de idade eu aprendi que o nome de Deus era Jeová. Então, às vezes o pessoal me critica, pô, Anselmo, você não devia ficar usando esse nome, não sei o quê. Por que que você usa esse nome? Você está parecendo testemunha de Jeová. Pessoal, não estou parecendo testemunha de Jeová. Esse nome já tem mais de 1.000 anos que é utilizado, desde o período dos maçoretas, né? Então, e o professor está aí colocando agora para a gente. Agora, quando a gente fala em pronúncia, como disse o professor, então, pronúncia, gente, a gente não tem certeza. Tanto é que quando alguém que tem alguma dificuldade em usar o nome Jeová, eu digo para a pessoa, use apenas Pai, porque foi o que Jesus usou, né? E como disse o professor aí, não apareceu de maneira nenhuma nos manuscritos recentes, né? O nome Jeová, mas a organização procura fazer para você, né? Que não conhece de manuscrito, você que não vai pesquisar, você que não sabe, ela vai dizer, né? Como eu acho uma grande farsa, viu, professor? Só um minutinho, deixa eu só mandar um grande abraço para o Tutoriais Diversos que colaborou no super chat e ele diz assim, ó. Correto acreditar que só iremos saber quando Jesus realmente voltar para buscar os seus amigos. Enquanto isso, na Terra, iremos ter opiniões diferentes. Prefiro usar o nome Senhor, que é o Kyrios do Novo Testamento, né? Então, professor, por exemplo, uma das coisas que eu sempre costumo dizer para as pessoas que acompanham, né? É porque eu prego, né? Talvez o senhor já deve ter assistido alguma pregação minha. Eu uso o nome Jeová, assim, com toda a tranquilidade do mundo, porque é um nome comum na língua portuguesa. Eu poderia usar Senhor, poderia usar Javé, poderia usar Yavé, poderia usar Jeová. Pô, se você me perguntar aí, assim, fala para mim aí 30, 40 pronúncias do nome de Deus em diversas línguas. Eu conheço todas elas, a brochura Nome Divino traz tudo lá, né? Mas o senhor usou um argumento bastante válido, até lembrando. Eu falei com minha irmã esses tempos atrás, né? Ela me mandou uma mensagem assim: ai, ancião, tô tão preocupada porque eu não posso mais usar o nome Jeová. O que que você acha? Eu falei assim: mãe, você mora em que país? Foi a primeira pergunta que eu fiz para ela. A irmã mora em que país? Ela disse: eu moro no Brasil. Eu já sabia pelo número do telefone dela. Ela disse: eu moro no Brasil. Então tá. Quando a irmã lê Jerusalém, a irmã lê como? Ela disse, eu leio Jerusalém. Quando a irmã lê Jeremias, a irmã lê como? Ah, eu leio Jeremias. Quando a irmã lê Josafá, ou Josafá, dependendo da tradução da Bíblia, a irmã lê como? Ah, eu leio Josafá. E por que que você não pode ler Jeová? Porque é tudo com Jota. Então, o professor falou uma coisa muito interessante. Se a gente tiver que eliminar o Jota,
nós vamos ter que eliminar a tradução da Bíblia em português. Nós vamos ter que deixar de chamar João de João, vamos ter que chamar de Yohanan, né? Então, é um negócio esquisito isso aí. E aí, professor, a gente entra naquele problema dos restauradores do nome, né? Que é o pessoal, que inclusive esse pessoal me causa um grande prejuízo. Esse pessoal me causa um grande prejuízo. Eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre os restauradores do nome, né? O pessoal que quer restaurar Jeová, né? Como Yahweh e Raul, né? Ou querem restaurar Jesus como Yehoshua ou Yeshua, né? E dizem que se você não usar os nomes conforme as línguas originais, você não terá salvação. Bom, nós estamos aqui com o maior catedrático em línguas. Aliás, o professor, eu acho que fala aí, acho que 200 idiomas. Eu lembro quando nós estávamos lá no programa de rádio, que o âncora do programa falava assim: fala aí tal palavra, fala aí tal palavra em russo, ele falava, fala aí em ucraniano, ele falava, fala, né, tanto você quanto o Zev Rachalom, que é outro cara que eu tenho um grande carinho por ele, quero trazer ele aqui no nosso programa também. Professor Vicente de Paula, grande amigo, quero mandar um abraço para ele, se em algum momento ele assistir ou o senhor compartilhar com ele. Professor, fala um pouco para a gente aí, o senhor já falou, mas eu queria que o senhor se aprofundasse um pouco mais nessa questão, porque eu, Edson Reis, o ancião, acho uma grande idiotice rejeitar os nomes porque vai a letra J. Eu acho uma grande idiotice isso, né? Mas fala um pouquinho para a gente aí qual o comprometimento que tem disso, um pouco mais de profundidade baseado aí no seu conhecimento acadêmico, por gentileza. Então, querido ancião, como eu contei no início do da minha história, da minha história de contato com a língua grega, a interlinear me causou aquele choque inicial, porque eu não encontrava o tetragrama no texto grego da interlinear. Eu sabia, lá no apêndice da interlinear, eu vi alguns manuscritos gregos que continham tetragrama em hebraico. Mas depois, lendo com calma, eu percebi que aqueles manuscritos gregos não eram do Novo Testamento. E é muito importante, o ancião mencionou manuscritos novos do Novo Testamento. É muito importante essa frase que o ancião usou, pessoal, pelo seguinte: quando a gente fala que existem mais de 5.700 manuscritos gregos do Novo Testamento, quer dizer, manuscritos na língua original, o grego é a língua original do Novo Testamento. Esses mais de 5.700, tanto os mais antigos quanto os novos, nenhum deles contém o tetragrama. É por isso que a Interlinear do Reino não contém no texto grego do Novo Testamento, de Mateus 1:1 até Revelação 22:21, não aparece nenhuma vez no texto grego o tetragrama, não aparece nenhuma vez a palavra Jeová. Aparece Kyrios, e aí embaixo, na tradução interlinear que aparece na linha de baixo, aquela palavra Kyrios é vertida como Jeová. Mas a gente sabe então que não ocorreu uma tradução fiel, ocorreu uma versão, uma adaptação às crenças das TJs. Mas voltando, o ancião menciona manuscritos novos. E é muito interessante que, de vez em quando, são encontrados manuscritos novos. Há poucos anos atrás, se encontrou um lote de 2.000 manuscritos do Novo Testamento, no Monte Athos, na Grécia. Aproximadamente 2.000 manuscritos. E, novamente, nenhum deles continha o nome sagrado. É muito interessante que o nome sagrado não aparece não apenas nos manuscritos que têm toda uma história de preservação, como, por exemplo, o Códice Vaticano 1209, que está na Biblioteca Apostólica do Vaticano, em Roma, há muitos séculos. Está lá, o Vaticano, no, na biblioteca está catalogado sob o número 1209, que é o Codex B, o Vaticanus. Por um lado, você tem um manuscrito muito antigo, guardado há muito tempo e que não contém o nome. Você tem os manuscritos mais novos, mais recentes, que também não contém o nome, porque nenhum manuscrito do Novo Testamento contém o nome. E se os manuscritos do Novo Testamento não contém o nome Jeová, não contém o tetragrama hebraico, eles também não se preocuparam em transliterar o nome sagrado para o grego. Isso é muito importante.
Quando os autores do Novo Testamento grego escreveram, e aqui eu estou me baseando não no palpite da organização, nas reconstruções ou coisa parecida, estou me baseando nesses manuscritos que a própria sociedade usou como base para o interlinear do reino. Quando os autores do texto do Novo Testamento estavam citando o Antigo Testamento, onde no original apresentava o tetragrama, no Novo Testamento, eles não tentaram usar letras gregas para reproduzir o tetragrama. Eles não tentaram colocar, por exemplo, Jehová ou Jehová, ou coisa parecida. Em grego moderno, a Sentinela, a revista Despertai, por exemplo, as publicações do Sistema de Jeová têm uma palavra lá, Jehová, ou Jehová. E essa palavra, ela não aparece nos manuscritos do Novo Testamento grego. Então, a TJ tem que fazer um esforço muito grande para acreditar, a TJ grega, que entende o grego, tem que fazer um esforço muito grande para acreditar que aquele era o nome usado no Novo Testamento, porque ele sabe que não aparece nos manuscritos do Novo Testamento. E o que que tem isso a ver com a pergunta, a última pergunta que o Marcel fez das seitas restauracionistas? Porque é o mesmo princípio, como o próprio ancião diagnosticou. Não existiu nenhum esforço por parte dos apóstolos de transliterar as palavras hebraicas para o grego. Eles simplesmente adaptavam livremente. Então, o nome de Jesus, por exemplo, eles não escreveram, não tentaram escrever Yeshua em grego, nem Yehoshua, nem Yahushua, nem nada parecido. Eles escreveram Jesus. Ah, mas Jesus é Deus cavalo, porque Jesus em latim tem a ver com suíno. Não, espera aí, eles não estavam escrevendo em latim. Não é assim que funciona. Tá. Ah, mas Jesus em hebraico quer dizer cavalo. E Jesus em latim quer dizer porco, melhor dizendo. Tá, suíno é porco em latim e Jesus em hebraico quer dizer cavalo. Não, mas o Novo Testamento não foi escrito em hebraico. Talvez o Evangelho segundo Mateus tenha tido um texto, um rascunho original em hebraico ou em aramaico, não temos certeza. Tá? Tem o testemunho de alguns cristãos antigos de que existia esse texto, mas esse texto se perdeu na própria antiguidade. E Jerônimo diz que ele se encontrava na igreja de Bereia. O manuscrito original de Mateus em hebraico. Mas isso se perdeu na antiguidade. E o que a gente tem de Mateus, e são manuscritos muito antigos, e de todos os outros livros do Novo Testamento, eu mencionei Mateus, talvez seja uma exceção, mas todos os outros livros do Novo Testamento, a gente tem o texto mais antigo em grego. E no caso de Mateus, a gente não tem esse texto antigo em hebraico. O texto mais antigo que a gente tem dele também é em grego. Moral da história, pessoal. Os autores do Novo Testamento que escreveram em grego, eles não escreveram em hebraico. Como é que a gente sabe disso? Porque várias vezes aparece a expressão que traduzido significa. Por exemplo, Tomé, que traduzido significa Dídimo. Ou Tábita, que traduzido significa Dorcas. E assim por diante. Aparece o nome de alguém e aparece a expressão que traduzido significa tal coisa. Os autores do Novo Testamento, eles estavam traduzindo, eles estavam escrevendo grego, e quando alguém usava uma expressão em hebraico ou em aramaico, eles transcreviam essa expressão e depois falavam qual era a explicação, porque sabiam que a maior parte dos seus leitores era de língua grega. Por exemplo, Jesus está na cruz do Calvário. Ele fala: Deus meu, por que me desamparaste? Mas aparentemente, aqueles que o cercavam, eu não falo apenas dos soldados romanos, mas talvez outros que estavam ali cercando Jesus, acharam que ele estava chamando por Elias. Ele estava citando o Salmo 22:1, que em hebraico, Eli, Eli, lama sabachthani, ou em aramaico, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Jesus Cristo, ele está citando um texto do Salmo 22:1, e o evangelista diz: que traduzido significa Deus meu, por que me desamparaste? O povo ali tinha já
um certo desconhecimento. Nem todo mundo entendia o hebraico, nem todo mundo entendia o aramaico. O grego ganhou um certo espaço, até mesmo em Jerusalém, muito mais na Galiléia. Lógico que em Jerusalém e nas sinagogas, a Torá era lida em hebraico, mas era feita também a leitura do Targum, da explicação do texto hebraico. Bom, moral da história, pessoal. Como é que a gente sabe que o Novo Testamento, o original do Novo Testamento, é grego? Porque o apóstolo Paulo, por exemplo, que escreve aproximadamente metade do Novo Testamento, ele escreve para uma igreja em Corinto. E Corinto fica na Grécia. Ele escreve para a igreja de Filipos. Filipos fica na Grécia. Ele escreve para Tessalônica, a moderna cidade de Salônica. Salônica até hoje continua sendo território grego. E assim por diante, a região de Colossos e assim por diante. E não é apenas Paulo. Então a gente tem muitos indícios dentro do texto de que o Novo Testamento foi escrito para leitores de língua grega, para leitores internacionais, não apenas para judeus. A gente tem o fato de que os manuscritos mais antigos do Novo Testamento que a gente tem estão em grego. No caso das TJs, elas reconhecem que o texto original do Novo Testamento é grego, tanto é que publicam a interlinear grego-inglês, no caso, interlinear do Reino. Não sei se já existe interlinear grego-português. Moral da história, pessoal. O Novo Testamento é grego e os autores do Novo Testamento não se importaram, não ligaram nem um pouco para a pronúncia do nome. Então, quando aparecia o nome do Senhor Jesus, eles escreviam Jesus em vez de tentarem escrever Yeshua, Yehoshua ou coisa parecida. Do mesmo jeito, quando aparecia o nome sagrado, eles simplesmente escreviam Kyrios, Senhor. Ótimo, nós estamos aqui com o professor Lucian Benigno, uma das maiores autoridades no Brasil. É isso aí, pessoal. O pessoal costuma dar muito valor para Nestlé Aland, para Westcott e Hort. Quem são esses caras? Caras que só deturparam o texto bíblico. Entendeu? Então nós temos que dar valor, que nem eu falei esses dias aqui, temos que dar valor ao que é nosso. Professor Lucian Benigno, uma das maiores autoridades aí em grego no país. Foi meu professor, sou muito grato por tudo que ele me ensinou. Aliás, muitas das lições da vida que ele me deu, eu trago comigo até hoje. Então tá aí. Professor, agora vem cá. Nessa questão que a gente está falando aí, tem uma coisa muito interessante, né? Quando a gente fala, por exemplo, de texto grego e muita gente. Porque você sabe que TJ. Com todo o respeito aos TJs, né? Eu, por exemplo, eu não sei se o senhor se lembra, só um minuto, vem cá, deixa o pai te apresentar. Vem cá. Esse é Frederico Augusto dos Reis. Olá, professor Luciano, tudo bem? Professor, já ouvi falar muito de você. O meu pai sempre fala, né, pai? É, pai, fala para o professor que eu também sou catedrático. Minha filha é catedrática. Dá beijo do pai, não. Dá beijo para ele ver. Dá beijo. Quero beijo. Ah, deixa para lá, vai. Então, o que que acontece, professor? É o seguinte. Por exemplo, eu me lembro de uma situação muito interessante em que nós discutíamos, quando eu digo nós, assim, o pessoal, de modo geral, sabe que apologista gosta muito de ficar jogando conversa fora, né? Eu, sinceramente, eu não tenho muita paciência com apologista. Embora eu também o seja. Mas eu não tenho muita paciência porque é muita conversa, né? Vai partir para um outro ângulo aí que eu não quero fazer tropeçar os pequeninos. Mas, de modo geral, é o seguinte, por exemplo, nessa questão que nós estamos tratando aqui, de nome de Deus, tal, em uma determinada ocasião, claro, eu sei que você pode fazê-lo. Eu tenho o Novo Testamento interlinear em grego, de Nestlé Aland, aliás, de Valdir Carvalho Luz aqui comigo. E nós temos, eu vou abrir aqui daqui a pouco, não sei onde andam meus óculos, mas eu vou achar, eu estou igual o cara do Paralamas dos Sucessos, meu. Né? São os meus óculos, né? Então eu não estou achando meus óculos, mas eu vou achar. O professor tem uns óculos legais aí. Eu estou sem meus óculos, mas eu vou procurar já já. Quando eu sumir da tela, eu vou atrás dos meus óculos. Que eu quero fazer uma consideração com o professor, claro, se ele permitir, né? Nessa questão do nome de Deus, porque eu a fiz, em uma determinada ocasião,
com alguns TJs que estiveram aqui, e eu quero fazer ela com o professor, que é Romanos capítulo 10, né? Então, se o professor quiser, localizando aí o texto grego e tal, eu gostaria muito que a gente pudesse fazer uma consideração que eu acho que vai fechar com chave de ouro Romanos 10. É, mas um ponto assim que eu acho super, hiper, extra, mega interessante é como os TJs, eles não conhecem nada, gente, mas nada, nada, nada versus nada do texto grego. Eles não conhecem nada, porque eu, para conhecer um pouquinho do texto grego, eu tive que comprar interlinear, tive algumas aulas com o professor Lucian, quando eu estudava, né, na universidade lá com ele. É, mas eu fico assim pensando, fico analisando. Um TJ, ele não sabe o beabá do grego. E aí ele quer discutir essa questão do nome de Deus no grego. Ele quer discutir isso. E eu fico assim analisando. Alguém está falando aqui, querubim é um destes que gosta de ocultar o rosto e perseguir os filhos de Deus. Deixa eu perguntar pro professor rapidinho aqui, antes de eu entrar no tema que eu quero. Professor, o senhor conhece esse pseudo professor de grego chamado querubim? Nunca vi mais gordo. Não faço ideia de quem seja. Ele leciona em alguma universidade? Teu microfone está silencioso, ancião. Teu microfone está bloqueado. Esse tal de querubim é um TJ, é um TJ. Ele tem um canal aí na internet que chama Tradução do Novo Mundo Defendida. E ele participa lá, não sei se ele é o dono, tal. Ele, inclusive, ele não vem discutir com a gente aqui porque ele fala que eu sou apóstata, né? Ele fala que eu sou apóstata, então ele não vem discutir aqui com a gente. Porque eu posso conhecer o mínimo de grego. Mas eu tenho aqui pessoas que me apoiam, como é o seu caso aqui, que se precisar fazer um debate com o querubim, vai fazer tranquilo e vai engolir o querubim. Tem o professor Euler também, que é um grande mestre em grego, que já esteve aqui no nosso canal, é cristão, que também engole o querubim. Só que o querubim, ele tenta defender a tradução do Novo Mundo, né? E um dos pontos que o querubim tenta defender a tradução do Novo Mundo é também Romanos capítulo 10, né? Ou João capítulo 1, né? João capítulo 1 nós já desmascaramos aqui com o professor Euler. Professor Euler, que vai o meu abraço a ele também, né? Depois, aliás, acho que até vale a pena, professor. Se o senhor não o conhece, acho que vale a pena conhecê-lo. É um grande apologista também. Né? Ele se formou em grego, foi autodidata, tal, mas é um cara muito bom, um cara muito gente boa, que não tem aqueles problemas, sabe? Sabe quando não tem aqueles problemas? É um cara humilde, um cara que dá para você conversar com ele com toda tranquilidade. Professor Euler é assim. Professor, mas eu queria te perguntar o seguinte, né? Peraí, deixa eu só pegar aqui o comentário, porque como eu falei que era uma live, eu tenho que ler o comentário do pessoal. É, ela diz assim, a Edna Di. Querubim é um TJ apologista que entra nas lives disfarçado e defende o indefensável, que tem cheio de adulterações da palavra. Pessoal, é o seguinte, ó, eu vou deixar duas perguntas para o professor. Primeira, tradução do Novo Mundo 2015, professor. O senhor pode falar um pouco sobre essa nova tradução? Que é eu normalmente a batizei de aberração do Novo Mundo. Se o senhor puder falar, beleza, fique em paz. Sei que o senhor tem mais o que fazer do que ficar comparando tradução do Novo Mundo. Aberração do Novo Mundo. Outra coisa que eu queria deixar claro aqui, porque é uma pergunta recorrente no nosso canal. O doutor Goodspeed, ele apoia a tradução do Novo Mundo? Porque os caras pegam lá um trechinho do que o doutor Goodspeed disse e dizem assim, não, tá vendo aqui, ó? A tradução do Novo Mundo, ela é apoiada pelo Dr. Goodspeed, que é um grande catedrático em grego.
Essa é a segunda pergunta. E a terceira, eu quero fazer um exegese contigo de Romanos 10. Vou passar as duas primeiras para ti, fica à vontade, eu aguardo. Primeiro, se eu conheço a tradução do Novo Mundo de 2015. Não, assim, ó, infelizmente ou felizmente, não sei, eu não conheço. Eu deixei de ler a tradução do Novo Mundo depois da minha conversão. Aconteceu uma coisa fascinante depois da minha conversão, que foi a seguinte. Quando eu me converti, eu estava. Acho que essa é a parte mais importante do que eu tenho para falar hoje. Eu era um ATJ que estava num ônibus, voltando para casa, e eu peguei o ônibus lá no metrô Carrão. Eu morava em São Mateus na época. Não tenho certeza se era em São Mateus que eu morava, mas eu lembro que eu peguei lá no metrô Carrão. E eu estava voltando para casa, e aí teve um lugar para sentar, eu sentei. E como eu costumava fazer quando eu voltava para casa, no ônibus, eu comecei a fazer uma oração silenciosa a Jeová Deus, e eu não sabia que aquela oração ia mudar a minha vida. Porque eu comecei aquela oração como testemunha de Jeová, e terminei aquela oração como um cristão. E o que que aconteceu exatamente? Durante a oração, em algum momento, a graça de Deus me fez perceber que eu sou um miserável pecador, que o meu coração é maldoso. Não é que naquele dia, excepcionalmente, eu tivesse cometido mais pecados do que o meu normal. Não é que naquele dia, excepcionalmente, eu tivesse feito alguma coisa assim tão diferente do que eu normalmente fazia. Mas eu percebi a minha miséria. É como disse o profeta Isaías, mesmo as nossas justiças diante da santidade de Deus, as nossas justiças são como trapos de imundície, porque ele é santo, santo, santo. E Deus, na sua graça, me fez perceber durante a oração que eu tinha um coração maligno, que o tal do Luciano Benigno, na verdade, tinha um coração maligno, que eu tinha uma mente poluída, uma mente maligna. Assim, eu era. A minha mente, meu coração se desviava para o pecado. E que não tinha jeito de eu, por mim mesmo, resolver essa situação. E aí eu lembrei que Jesus Cristo era o equivalente perfeito. Eu sei que eu estou fugindo das suas perguntas, mas é que isso é tão importante, e eu quero voltar para as suas perguntas. Mas isso é tão importante que eu não queria que a gente encerrasse a live, que o pessoal começasse a ir embora sem eu compartilhar por que que hoje eu sou cristão, por que que eu deixei de ser testemunha de Jeová e por que que hoje eu não faço mais tanta questão de ler a tradução do Novo Mundo. E eu sei que, durante aquela oração, eu lembrei que Jesus Cristo era o equivalente perfeito do homem perfeito Adão, que havia pecado. E que em Jesus eu tinha, então, portanto, o pagamento do pecado de Adão. Mas eu percebi durante a oração que eu mesmo tinha cometido pecados voluntários na minha história. Assim como Adão. Eu mesmo, assim como os anjos, que eram criaturas perfeitas e tinham escolhido deliberadamente, com plena consciência, eles tinham escolhido fazer o que era errado. E assim como Adão era um ser perfeito e ele deliberadamente. Eu tinha cometido pecados que não eram apenas pecado de Adão, era meu pecado. Era, sabe, eu entendi que o meu coração, o meu próprio coração, se inclinava para o mal. Tudo bem, podia ser por causa do pecado original, em grande parte, mas eu fiz escolhas minhas que eram erradas. E eu percebi que eu precisava de um Salvador que fosse mais Salvador do que aquele Salvador que eu tinha sido apresentado. E eu lembrei que sempre no serviço de campo, indo de casa em casa, eu ouvia crentes falando assim: olha, o problema com as testemunhas de Jeová é que as testemunhas de Jeová não acreditam que Jesus é o Salvador. Aí eu, como testemunha de Jeová, falava: isso é uma calúnia. Você não sabe o que são as testemunhas de Jeová e você fica caluniando. Você não sabe que é pecado
você mentir desse jeito, você deveria pesquisar o testemunho de Jeová, porque nós acreditamos que Jesus Cristo é o Salvador. E, de fato, as testemunhas de Jeová ensinam que Jesus é o Salvador. E, de fato, até Satanás sabe que Jesus é o Salvador. Satanás e todos os demônios têm fé. Fé perfeita. E eu não entendia que não era uma questão de aceitar que Jesus é o Salvador. Porque é o que eu imaginava, na minha cabeça de testemunha de Jeová, eu imaginava que era o que transformava alguém num crente, num cristão. Era aceitar a crença de que Jesus é o Salvador. Bom, eu lembro que quando eu conversava, enquanto TJ, no serviço de campo, eu conversava com algum crente e falava: não, você está enganado, as TJs acreditam que Jesus é o Salvador. De vez em quando, algum crente falava: ah, então vem cá, meu irmão, vamos orar juntos. Eu falava: não, você não entendeu. Não é bem, não é tudo isso também. Não é porque a gente acredita que Jesus é o Salvador que se resolveram todos os problemas. Aí o crente falava: não, se você tem Jesus, por mim você é meu irmão, mesmo que você não perceba isso. Bom, e naquela noite, no 8 de agosto de 1990, lá naquele ônibus, sentado, sentindo o peso do meu pecado, eu lembrei de algumas passagens bíblicas. Eu lembrei, por exemplo, que em 1 de João está escrito que o sangue de Jesus, seu filho, nos purifica de todo o pecado. Não apenas do pecado de Adão, não é apenas que Jesus era o equivalente perfeito do homem Adão, mas Jesus nos purifica de todo o pecado. Isso é, havia salvação até para mim, até para o meu pecado. Não apenas para o pecado de Adão que habitava em mim, mas para o meu pecado, para as minhas escolhas erradas que eu tinha tomado na minha vida. Isso é uma coisa importante. Outra coisa que me chamou atenção durante aquela oração, eu estava lembrando, durante a oração, eu lembrava dos crentes falando: olha, se você receber Jesus, você é um cristão. E aí eu lembrei de João 16, 31, em que está escrito assim: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo, tu e a tua casa. Crê no Senhor Jesus Cristo. Aí eu falava: mas aceitar. Atos 16, 31. Isso mesmo. Aí, eu posso ter falado alguma referência errada, desculpem-me. E aí eu ficava me perguntando: mas eu creio no Senhor Jesus Cristo? Como é que é isso? Crer no Senhor Jesus Cristo e será salvo? Aí, durante aquela oração, eu falei: Senhor Jeová, eu reconheço que eu sou um pecador, eu estou sentindo o peso dos meus pecados. E se o que eu vou falar agora for mais um pecado, me perdoa, por favor. Vai ser só mais um no meio de tantos, porque eu reconheço que a minha vida tá toda estragada mesmo. Eu sei que Jesus Cristo é Salvador, mas agora eu quero entrar numa aliança com Ele e eu quero que Ele seja o meu Salvador. Eu, como testemunha de Jeová, sei que Ele é Salvador. Eu sei que Jesus Cristo é Senhor, mas eu quero que Ele seja o meu Senhor. Eu quero que Ele seja o meu Salvador. E essa é a oração que Satanás nunca fez e que os demônios nunca fizeram. É isso que diferencia. Não é saber, não é ter fé em que Jesus Cristo salva, que Jesus Cristo é Senhor. Não é bem isso. É recebê-lo. E quando eu recebi, então, de alguma maneira, pela fé, eu acreditei que aquilo era verdade. Eu acreditei que aquela oração estava sendo ouvida. Que as palavras de Jesus Cristo, que as palavras que estavam na Bíblia, crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e tua casa, que aquelas palavras eram verdadeiras. E que elas se aplicavam a mim também. E aí, essa fé de que essas palavras eram verdadeiras me inundou com alegria, que contrastava tanto com o peso do pecado que eu estava sentindo antes. E eu raciocinei: rapaz, eu estou há 15 anos na organização, 15 anos eu sou testemunha de Jeová, e eu aprendi tanto, e eu sou tão grato a testemunha de Jeová. Eu aprendi que só 144 mil vão para o céu, eu aprendi que em breve a Terra vai ser um paraíso, depois da grande guerra do Armagedom, e que o leão comerá palha como touro. Eu aprendi que os mansos herdarão a terra.
Eu aprendi tantas coisas com as testemunhas de Jeová. Aprendi sobre a grande multidão de outras ovelhas que viverão para sempre no paraíso na terra. Eu aprendi tanto a respeito do escravo fiel e discreto e assim por diante. Mas eles não me ensinaram que eu precisava de um Salvador para mim. Alguém que não era apenas o substituto de Adão, do pecado original, mas alguém que podia me dar verdadeira salvação. Eu cheguei em casa, contei para minha esposa, e depois de algum tempo, ela também acreditou. Ela também quis isso para ela, fazer essa oração. E essa oração foi um divisor de águas, ancião, porque a gente tinha o hábito, como testemunhas de Jeová, de noite, antes de dormir, ler 4 capítulos da tradução do Novo Mundo. Todas as noites a gente fazia isso. E a gente estava no livro de Atos dos Apóstolos. E eu lembro que antes da minha conversão, dessa oração que eu chamo de minha conversão, e eu não sabia na época que eu era evangélico, que eu era cristão, que eu era da igreja romanista, da igreja ortodoxa, da igreja batista, da igreja assembleia, eu não sabia de que igreja eu era. Se eu era de alguma igreja da cristandade ou coisa parecida. Eu sabia que Jesus Cristo tinha me salvado. Porque eu acreditei na palavra dele. E a gente estava lendo a tradução do Novo Mundo, e dias antes, a gente, ao ler o livro de Atos, nos chamava a atenção, e a gente comentava maravilhado, enquanto TJs, a gente comentava: rapaz, veja o zelo que os apóstolos e discípulos de Jesus Cristo tinham de irem, de proclamarem a mensagem do reino. Como eles eram zelosos, como eles davam testemunho das verdades que eles tinham, e assim por diante. Então, o nosso enfoque era no ato de testemunhar. Aí, depois da nossa conversão, a gente continuou a ler o livro de Atos, mas algumas escamas caíram dos nossos olhos, ancião, e a gente começou a perceber o conteúdo daquilo que eles estavam ensinando. Que eles não estavam indo de casa em casa para dizer que a terra ia ser um paraíso, que só 144 mil iam para o céu, que o leão ia comer palha como touro, que eles não estavam indo para falar do escravo fiel e discreto, ou que as pessoas tinham que. Eles não falavam, vinde a nós. Mas eles falavam, não há salvação em nenhum outro, porque nenhum outro nome foi dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. Subitamente, depois da nossa conversão, o Espírito Santo de Deus começou a trabalhar no nosso coração, quebrando a nossa cegueira, de modo que a gente começou a enxergar o conteúdo daquilo que eles estavam pregando. Aí a gente voltou atrás alguns capítulos, a gente voltou lá em Atos capítulo 2. Na primitiva congregação cristã, o discurso de Pedro em Pentecoste, e a gente antes se maravilhava nós nos maravilhávamos com a intrepidez de Pedro. E aí caiu a ficha de que a gente tinha que prestar atenção na mensagem dele. E a mensagem era a salvação em Jesus Cristo. Depois que se converteram aqueles 3 mil em Pentecostes, 5 mil se converteram por causa da mensagem da salvação em Jesus Cristo, vez após vez. Aí a gente raciocina, mas é porque os ouvintes eram judeus? Não! Depois, quando os apóstolos começaram a pregar para os gentios também, para todos, a mensagem era a mesma, era a salvação em Jesus Cristo. E aí você me pergunta sobre o Novo Mundo de 2015. Olha, sinceramente, eu desconheço. Mas sobre Edgar Goodspeed, o que eu posso te dizer, em poucas palavras, o Goodspeed morreu pouco antes de ser publicada a tradução do Novo Mundo, se eu não me engano, a edição 67. Ele morreu, acho que em 60, 1962, ou coisa parecida, poucos anos antes. Então, citar na Novo Mundo o Edgar Goodspeed como alguém que endossava a tradução do Novo Mundo, na minha opinião, é alguma coisa do tipo: depois que o cara está morto, ele não consegue mais se defender. Fica meio complicado. Agora, que pode aparecer algum tradutor da Bíblia, eventualmente, em algum momento na história, algum tradutor da Bíblia, que seja unitarista, que seja ariano, por exemplo, pode acontecer.
Ódio, claro. Não acredito que é legal citar um tradutor que já morreu como endossando uma tradução mais nova. Finalmente, a respeito de Romanos 10, pessoal, a gente nem precisa recorrer ao texto grego. Ô, Lucian, só um minutinho. Romanos 10 eu prefiro que a gente fale daqui a pouquinho. Eu tenho alguns pontos aqui, mas em primeiro lugar, eu queria compartilhar com você o seu testemunho. Tem muita gente aqui falando sobre o seu testemunho e muita gente perguntando, e você me fez lembrar porque parece que a sua experiência é muito parecida com a experiência com a minha e com a de alguns cristãos, né? Então, eu me lembro, o Wagner Raposa de Fogo, ele mandou uma mensagem aqui, eu quero compartilhar com você, para que a gente possa trabalhar essa mensagem dele. Mas aí você comentando aí, você me fez lembrar daquele hino, né? Se não me engano, é o hino 15, né? A minha alma estava longe dos caminhos de Deus. Eu era cego e desprezível pecador, mas Jesus já transformou minhas trevas em luz quando estendeu as suas mãos para mim. Quando Jesus estendeu as suas mãos, quando estendeu as suas mãos para mim, eu era cego e perdido, embora não entendesse isto, sem Deus e sem Jesus. Quando estendeu as suas mãos para mim, agora me regozijo. Desde que o aceitei, e na tempestade eu posso sossegar, pois com ele estou liberto dos perigos e do mal. Quando estendeu as suas mãos para mim. Quando estendeu as suas mãos para mim. Esse hino é fantástico. Sabe, Luciano, você estava contando aí e eu estava me lembrando desse hino. Você sabe que eu já vou voltar contigo aí, mas vale a pena eu comentar isso. Eu trabalhava numa empresa em 1990. Acho que na época do Plano Collor. E tinha um rapaz, inclusive eu tenho muita vontade de encontrá-lo, eu acho que ele até já deve ter morrido, não sei. Era um pastor. Ele trabalhava na caldeiraria e eu trabalhava na. Eu aprendi esse hino com ele. Você vê, quando eu era testemunha de Jeová. Até hoje eu tenho o hino na minha cabeça. Eu tenho esse mais alguns outros que eu ouvi ele cantando. Então, ele trabalhava na caldeiraria, que ele era caldeireiro, e eu era ferramenteiro. Então a gente tinha aqueles embates, testemunho de Jeová, ele era da Assembleia de Deus. E aí ele começava a cantar, tal, não sei o quê, a gente vinha, debatia e ficava de mal. Aí ele ia para o setor dele, que era da caldeiraria, aí ele começava a cantar esse hino bem alto. Aí eu decorei esse hino. Decorei esse hino. Quando ele estendeu as suas mãos para mim, né? A minha alma estava longe. E aí tinha um outro que ele cantava que era assim, ó. O bicho era terrível. Aquele ali era cristão mesmo. Aí ele ia lá para o departamento de caldeiraria. Aí ele começava assim, ó. De manhã cedo, os passarinhos já se levantam, louvando ao Criador. E tu, amigo, que o amigo era eu, por que não cantas louvando a Cristo, Jesus, o Salvador? Damos graças ao Senhor, damos graças. Que ele não me via cantar, eu era testemunha de Jeová. Mais seco do que um pau de aroeira. Então, era muito interessante. E você contando a sua experiência, você me fez viajar aí alguns 20 e tantos anos. Mas glórias a Deus pela sua conversão. Eu acho que esse vídeo eu vou reprisar ele muitas e muitas vezes para ajudar, porque testemunha de Jeová não acredita em conversão,
A grande maioria não acredita que Jesus pode falar com você. A grande maioria não acredita que você pode, de fato, ouvir a voz de Deus. Eu já contei o meu testemunho aqui, eu não sei se você já acompanhou. Um dia que eu fui pregar, eu não acreditava, Luciano. Eu não acreditava, eu não acreditava. Você sabe muito bem, tanto quanto eu sei. Se não der para a gente trabalhar Romanos 10 hoje, a gente trabalha depois, não tem problema. Eu te convido para uma outra ocasião e vai ser um prazer trazer você para trabalhar Romanos 10. Mas eu preciso falar isso. Eu desde que eu me converti, mesmo lá estudando teologia e tal, eu não acreditava. Eu era um cessacionista. Diga-se, cessacionista, pessoas que não acreditam nos dons do Espírito hoje em dia, né? Aí eu fui pregar em um. Tem até gente aí que fica aí tentando difamar, tentando falar mal desse testemunho que eu dou, né? Eu fui pregar numa igreja, Assembleia de Deus, lá em Sumaré. Quando eu cheguei lá, varão, o que que aconteceu? Cheguei lá, eu estava pregando, aí uma pessoa foi tomada pelo Satanás. Eu não sei se era o Satanás original. Ou se era só um demônio? Pode ser até que era um demônio, eu não sei. E aí eu estava lá, naquele dia, pregando. E eu preguei, eu me lembro como se fosse hoje, cara. Eu preguei Coríntios 13, que não tinha nada a ver com demônio, não tinha nada a ver com nada. Ah, não tinha nada para pregar mesmo, né? Nunca acreditei nesse negócio de que Deus dá a palavra na hora. Para mim, sempre tudo tinha que ser muito preparado. A partir dali, eu aprendi a acreditar. Aí eu fui lá pregar, tal, tô pregando, prego de lá, prego de cá. Dali a pouco, varão, uma mulher se endemoniou, ficou endemoniada. Oi, meu pai, vem aqui falar com o pai, vem. Meu, tá falando com quem? É o professor Luciano. É o professor Luciano. Dá uma boa tarde para ele. Olá, professor, boa tarde. Tudo bem? Frederico Augusto dos Reis, o diretor do programa. Talvez não me conheçam, mas sou eu, né, pai? É, meu filho. Meu filho é o diretor. Aí, o que que acontece, ô professor? O que aconteceu foi o seguinte: a mulher endemoniou, cara. E quando a mulher endemoniou, ela caiu, ela estava na primeira fila. Ela endemoniou, e aí, quando eu penso que não, essa mulher caiu no chão e já veio a turma do deixa disso. E para mim, aquilo ali, ó, cara, tipo, como eu vi a Edir Macedo fazendo na televisão. Como eu via Valdemiro Santiago fazendo na televisão, eu estava tranquilo com aquilo ali. Para mim era tudo a mesma coisa. Aí, varão, eu desci lá, hein? Fui lá, estava pregando, parei a pregação, desci lá. Quando eu desci lá, a mulher olhou para mim com os olhos mais vermelhos do que esse ao vivo que está aparecendo aí para vocês. Olho da mulher vermelho, cara. É vermelho, assim, com os olhos bugalhados desse tamanho. Aí ela olhou para mim e falou assim: "Eu vou matar ela agora." Com a voz mais grossa, tal, não sei o quê. Eu peguei e falei, aí eu falei: "Caramba, agora lascou, né?" Pensei comigo, né? Porque eu nunca tinha sido crente ainda como deveria ser crente. Nada que tivesse fazendo nada errado, mas eu não acreditava em nada disso aí. Eu pregava como TJ, preguei vários anos como TJ. Aí cheguei lá, aí eu olhei para ela e falei: "E agora, qual é a fórmula para salvar essa mulher?" Aí eu me lembrei: "Eu te expulso no nome de Jesus a quem Paulo prega." Só que aí também deu um certo receio, porque eu falei: "Pô, os filhos de Sevas falaram isso e se lascaram, né, meu?" Então eu falei: "Pode ser que aconteça comigo também." Falei: "Mas a única fórmula que eu tenho para expulsar o demônio é essa, não tem outra." Aí, ô professor, eu cheguei e falei assim, ó. Olhei bem dentro do olho dela, aquele olho vermelho, cara, parecia sangue. Falei assim: "Eu te expulso em nome de Jesus a quem Paulo pregava. E eu, Edson Reis, o ancião, prego." Autoridade, varão, pensa que é moleza. Fui lá e expulsei o demônio. Rapaz, aí encostou os outros dois pastores assim do lado, colocaram as mãos sobre ela e começamos a orar. O demônio foi embora. Só que teve uma coisa que me deixou assim, não foi só que ela apareceu de olho vermelho. Ela levantou tipo uma naja na hora que eu dei essa fala para ela. Ela levantou tipo uma naja assim, com as mãos para trás, com as mãos para trás, e ela se levantou como uma cobra e parou assim, ó, de cabeça erguida na minha cara.
Aí foi aí que eu falei para ele: eu te expulso em nome de Jesus a quem Paulo pregava e eu, Edson Reis, o ancião prego. Aí a mulher caiu no chão. Os pastores vieram e tal. Aí foi aquele rolo, eu já contei essa experiência aí. Mas, pra falar a verdade, eu tava cagando de medo aquele dia, porque eu não tinha, nunca tinha essa experiência e nem entendia nada disso daí, porque como você, no dia que fez essa oração, né, você fez porque você foi levado pelo Espírito Santo, mas a gente não entende muito bem. E foi a primeira vez que eu tive essa confirmação do Espírito Santo de Deus, né? Não vou dizer como ministério, nada disso, porque nós somos vaso de barro, né? Deus trabalha através da gente. E depois foi uma outra ocasião em que eu fui visitar uma pessoa que estava terminal no hospital, e essa pessoa ia morrer naquele dia, e eu falei para ela: você quer ir embora? Ela falou: quero. Falei: você aceita Jesus como Senhor e Salvador? Ela falou: aceito. Falei: então amanhã você vai embora. E Deus confirmou, e essa mulher ficou mais 5 anos viva. E ela foi retirada do hospital no dia seguinte. Eu recebi o testemunho. Então, a gente que é testemunha de Jeová, a gente tem uma grande dificuldade de entender esse testemunho do professor Lucian, né, de como Jeová mostrou para ele, não é, o Espírito de Deus trabalhou na vida dele e mostrou que Jesus era o Senhor e Salvador. Tem dificuldade de entender que, em algum momento, o demônio foi expulso, que em determinado momento uma pessoa foi curada. Pessoal, só que é o seguinte: não é o Edson Reis, não é o Lucian, é o Espírito Santo de Deus mostrando para a igreja de Jesus. Olha, você é um cara meio cético, porque o Lucian também era cético. Conheço o Lucian de muito tempo. O Lucian também era um cara meio cético. Cria em Jeová, mas não cria que uma transformação tão grande e tão profunda pudesse ocorrer na vida dele, como eu também não acreditava. E Deus trabalhou 2 vezes na minha vida, Lucian. Fica à vontade. Ancião, eu acho que eu consigo falar em poucas palavras a respeito de Romanos 10. Romanos 10, pessoal. Vamos falar Então. Romanos 10 depois. Queria trazer uma exegese legal mesmo, porque esse é um texto que é um texto crucial para testemunhas de Jeová. Queria trazer uma exegese legal mesmo. Ancião. Não vai precisar de muita coisa. Romanos 10, pessoal, é só ler o capítulo todo. Não tem Sim, mistério. eu já li, já Peraí. expliquei, eu tenho explicação do capítulo. Eu Isso. gostaria, eu gostaria. Romanos 10 não tem mistério, pessoal. Não tem uma palavra secreta no grego ou coisa Então, parecida. explica aí para nós. Tá. Romanos 10, se você começa a leitura desde o começo, irmãos, o bom desejo do meu coração é a oração a Deus por Israel, para sua salvação, porque eles dão testemunho de que tem zelo de Deus, mas não com entendimento, porquanto, não conhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria justiça, não se sujeitaram à justiça de Deus, porque o fim da lei é Cristo, para a justiça de todo aquele que crê. Ora, Moisés descreve a justiça que é pela lei, dizendo: o homem que fizer essas coisas viverá por elas. Mas a justiça que é pela fé diz assim: não digas em teu coração: quem subirá ao céu, isso é, para trazer do alto a Cristo? Ou quem descerá ao abismo, isso é, a tornar a trazer dentre os mortos a Cristo? Mas que diz: a palavra está junto de ti, na tua boca e no teu coração. E esta é a palavra da fé que pregamos, a saber: se com a tua boca confessares ao Senhor Jesus, em outra tradução diz: se com tua boca confessares que Jesus é o Senhor, e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Visto que com o coração se crê com a justiça, e com a boca se faz confissão para a salvação. Porque a Escritura diz: tudo aquele que nele crer. Mas qual é o assunto? É acreditar em quê, gente? Se com tua boca confessares ao Senhor Jesus e com teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, você deve confessar que Jesus Cristo é o Senhor, é o Kyrios do Antigo Testamento, é o tetragrama do Antigo Testamento. Se com a tua boca você confessa que Jesus Cristo é o Senhor e com teu coração você crê que Deus o ressuscitou dos mortos, então você é salvo. E aí que vem aquela expressão, os versículos seguintes: visto que com o coração se crê para a justiça. Você crê o quê? Que Jesus ressuscitou, que Deus ressuscitou Jesus Cristo. E com tua boca se faz com a boca se faz confissão para a salvação. Romanos 10, 10. Que confissão que você faz? Que Jesus Cristo é o Senhor, ele é o Kyrios.
Ele é o grande Jeová. Com a boca se faz confissão para a salvação. E de onde que eu estou tirando isso, pessoal? Lá do versículo 9. Se com tua boca confessares ao Senhor Jesus. É o versículo anterior. Agora, finalmente, a gente chega no versículo 11. Porque a Escritura diz: todo aquele que nele crer não será confundido. Que crer em quem? Em Jesus Cristo. Porquanto não há diferença entre judeu e grego, porque um só, um mesmo, é o Senhor de todos, rico para com todos os que o invocam. De que Senhor que está falando? A gente volta ao versículo 9. Se com tua boca confessares que Jesus é o Senhor, um mesmo é o Senhor de todos, rico para com todos os que o invocam, porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Que Senhor? O Senhor Jesus Cristo. Isso responde tanto para os restauracionistas quanto para as TJs. Qual é a invocação que a gente faz? É a invocação de que Jesus Cristo é o Senhor. É o Senhor, quer dizer, ele é o grande Senhor. Tudo foi criado por ele, para ele. Ele é antes de todas as coisas. Ele é o Deus forte, o Deus poderoso, de Isaías 9:6. Aí a TJ vai dizer: ah, mas lá não diz que é todo poderoso. Tá bom, mas em Apocalipse diz. Onde que diz em Apocalipse? Quando chama ele de Alfa e Ômega. Quando diz que ele é o primeiro e o último. Faz uma pesquisa em todas as passagens que fala de Alfa e Ômega, primeiro e último, princípio e fim, lá no Apocalipse, que você vai perceber que o Alfa e o Ômega é aquele que é, que era e que há de vir. O Todo-Poderoso. Jesus Cristo fala em Apocalipse 1,17, Revelação 1,17, ele diz: não temas, eu sou o primeiro e o último. Ele é o grande eu sou. O primeiro e o último é ele, é Jesus Cristo. Se Jesus Cristo é o Criador, juntamente com o Pai e com o Espírito Santo, se Jesus Cristo é o Criador, e você reconhece isso, reconhece que ele é o Senhor, que ele tem poder de te salvar, e você quer essa salvação, você quer que ele seja o Senhor da tua vida, você reconhece que ele está vivo, que Deus o ressuscitou dentre os mortos, então você é salvo. Esse é o sentido da passagem. Aqui não está falando a respeito da pronúncia do nome, como querem os restauracionistas, que dizem que você tem que pronunciar Yeshua, Yehoshua, Yahushua, ou seja lá que pronúncia da moda é a atual. Tem algumas. Legal, professor. Peraí, acho que eu tomei o time aqui da sua voz. Legal, ótimo. Olha aí, pessoal, vocês estão escutando em Romanos 10. Só um minutinho, professor, só um minutinho. Professor, mas Romanos 10, 13 diz assim, que todo aquele que invocar o nome de Jeová será salvo. E aí, como é que a gente resolve? Então, seria maravilhoso para as TJs se existisse Jeová aqui. O problema é que não tem Jeová. É disso que a gente está falando. É isso que, quando eu tinha 13 anos de idade, me chocou na tradução interlinear do Reino, da Assembleia de Jeová. No dia que eu peguei a interlinear publicada, estava escrito lá, publicado pela Sociedade Torre de Vigia de Bíblias e Tratados, e era o texto grego de Westcott Hort, de 1881, e a tradução interlinear para o inglês, das palavras gregas. Aí, quando você chega em Romanos 10, 13, quando está escrito assim: todo aquele que invocar o nome de Jeová será salvo, você vai ver Jeová na tradução do Novo Mundo. Mas você vê que no texto grego original de Romanos 10, 13, não tinha Jeová coisa nenhuma. Tinha Kyrios, que é a mesma palavra que é usada no versículo 9, quando diz assim: se com a tua boca confessares que Jesus é o Kyrios, então você é salvo. Se você reconhecer que Jesus é esse Kyrios, o Senhor, aí você é salvo. E aí o Romanos 10, 13 ganha um sentido totalmente diferente quando você trabalha com o texto original. Porque o texto original não tem o tetragrama. É disso que a gente está falando, pessoal. E não é só o texto de Westcott Rorty de 1881, que é usado na interlinear. Não é só o texto de Nestle Aland, que o ancião citou, ou seja lá qualquer texto grego crítico do Novo Testamento. A verdade, e a gente quer enfatizar isso muito, o Novo Testamento grego, ele foi copiado em milhares e milhares de manuscritos. Mais de 5.700 manuscritos a gente tem da língua original do Novo Testamento. Nenhuma passagem de nenhum desses manuscritos tem o nome Jeová. Jeová não aparece no Novo Testamento grego.
Nenhuma vez. Não aparece em Romanos 10, 13. Ficaram algumas perguntas de alguns irmãos no chat também. Eu me alegraria se a gente pudesse responder algumas delas, em poucas palavras, um bate-bola rápido. Claro, professor, vamos respondê-las a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a todos vocês. Daqui a pouquinho nós vamos estar com o professor Armando também. Já já, professor Armando, trabalhando no Rio do Norte, Rio do Sul. Professor Armando, que se eu não me engano, ele deve estar em Dubai ou deve estar na Inglaterra, não sei. Mas ele vai estar com a gente daqui a pouquinho também. Professor, se o senhor já viu quais são as perguntas, pode ficar à vontade em coordenar e respondê-las. Tá, pode ficar tranquilo. Gente, eu vou combinar com o professor Luciano depois, para a gente voltar numa outra ocasião, porque, assim, são tantas informações, porque, professor, são dezenas de milhares de testemunhas de Jeová que estão deixando de ser testemunhas de Jeová. E essa questão do nome divino, para elas, é muito crucial. Então, eu quero agradecer ao senhor por poder nos disponibilizar do conhecimento que o senhor tem nesse aspecto aí, né? Eu me lembro, inclusive, uma comparação que o senhor fez em sala de aula, me lembro muito bem disso, né? Para que o nome Jeová tivesse que aparecer no Novo Testamento, seria necessário uma conspiração entre vários países e também entre continentes, para que pudesse retirar o nome de Deus. O YHWH, o YHWH da Bíblia. Lembro perfeitamente dessa fala que o senhor teve. Quer dizer, para tirar o nome de Deus de 5.750 manuscritos, 5.750 disponíveis, porque nós temos 50 mil manuscritos. 5.750 disponíveis. Fora o resto que está por aí. A gente ainda continua achando manuscrito, Ancião, e eles continuam sem o nome de Jeová. Então tá aí, ó, que o professor está falando. Então eu vou arredondar, são mais de 50 mil manuscritos já encontrados, entre fragmentos, manuscritos e tal, que não tem o nome Jeová. Aí o pessoal pega e tenta falar. Então, eu me lembro uma vez, muito interessante, o professor Luciano em aula falou exatamente sobre isso, né? Seria necessária uma conspiração mundial. Lembra disso, professor? Seria necessária uma conspiração mundial para tentar tirar o nome Jeová. Eu vou passar a palavra para o professor Lucian e automaticamente o senhor também pode responder o chat. Eu não me envolvo mais. Fica à vontade. Obrigado, ancião. Então, bom, é isso que você falou mesmo. Realmente continua aparecendo aquilo que a gente pode chamar de novos manuscritos, na verdade, são manuscritos muito antigos, eles ainda são encontrados. Então, arqueólogos ainda continuam trabalhando, continuam pesquisando todas as terras bíblicas, coleções antigas e assim por diante. E nessas descobertas, realmente aparecem alguns manuscritos muito antigos, recém-descobertos, mas que eles são muito antigos, foram escritos nos primeiros séculos da nossa era. E em qualquer lugar que os manuscritos originais do Novo Testamento, da língua original do Novo Testamento, são encontrados, nunca foi encontrado nenhuma vez nenhum manuscrito do Novo Testamento que contém o tetragrama, que contém o nome Jeová. Novamente, existem textos gregos que contêm o tetragrama, mas não são do Novo Testamento. Bom, o Henrique Fiore Osório fez uma pergunta interessante. Ele diz assim: será que o Senhor Jesus Cristo não aceita algumas pessoas como eu? Ao ouvir o professor Luciano, chorei muito, faz 35 anos, abandonei as TJs, mas Jesus não me responde. Aí teve um irmão que já respondeu, o Henrique. Eu acho que a resposta dele é perfeita. Não sei se você leu, querido Henrique. A resposta do Ezequiel Levi é a seguinte: Henrique, Jesus já te respondeu na cruz. Aí ele cita João 3,16: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. A forma como Hebreus, capítulo 1, diz que Deus falou de muitas formas aos nossos pais pelos profetas. E nos últimos dias fala por meio do Filho. Mas eu queria te dizer que um dos nomes pelos quais Jesus é mais conhecido é a Palavra de Deus. Jesus é a Palavra de Deus. Cada vez que você abre a Bíblia, você está tendo uma revelação de Jesus Cristo. Foi o que os discípulos de Emaús descobriram, por exemplo, que toda a Bíblia Sagrada é uma revelação de Jesus Cristo. Então ele responde pelas páginas da Bíblia.
E o texto que foi citado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna, significa o seguinte: que se você tão somente no teu coração acreditar que Jesus Cristo não é apenas um morto, mas ele realmente, Deus o ressuscitou dentre os mortos, e que ele é, você quer realmente ele como Senhor e Salvador da tua vida, você é salvo. Agora, isso significa que você vai ter experiências sobrenaturais? Talvez. Talvez não. O normal é não ter. Milagres são uma exceção em toda a história da igreja. Para cada milhão de cristãos fiéis, fervorosos, sinceros, tementes a Deus, que vivem uma vida piedosa e santa, acontece um milagre ou outro. Mas isso é uma raridade, é a exceção da exceção. Acontecem milagres verdadeiros. Existe gente que fala em línguas da parte de Deus. E gente que interpreta essas línguas da parte de Deus. Gente que profetiza da parte de Deus. E gente que tem dons de curar. Um tem dom de curar uma coisa, outro tem dom de curar outra. E tem muita gente que vive com a fé simples. Uma fé simples de que Jesus está certo, de que a palavra de Deus é verdadeira. E, no final das contas, a gente não vai ser julgado pelo tamanho dos milagres que a gente viu diante de nós, ou o tamanho dos milagres que aconteceram no nosso ministério, que a gente presenciou, ou coisa parecida. Não é porque a gente ouviu o farfalhar das asas do anjo que a gente é mais santo. Não é assim que funciona. Mateus capítulo 7 diz muito claramente que existem pessoas que chamam Jesus de Senhor, e que profetizaram no nome dele, fizeram obras poderosas, e essas pessoas, Jesus nem conhecia essas pessoas. Então, a tua pergunta, Henrique, Jesus não me responde. Ele respondeu lá no Calvário, quando ele derramou o sangue precioso dele por você. E o que ele pede de cada um de nós é andar na fé, é caminhar na luz. Eu ia dizer um salto de fé, como o Kierkegaard falava, de dar um salto no escuro, mas não é um salto no escuro, não tem nada a ver. Porque o que ele está pedindo para a gente não é um salto apenas. É um dia a dia, caminhando na luz. E não é no escuro, é na luz. É a gente ir abandonando as trevas e vivendo na luz. E não é que a gente é salvo pelos nossos méritos, porque a gente decidiu, a gente se consertou e agora a gente vai andar na luz. Não é bem assim. Mas é porque aquilo que as TJ chamavam de benignidade imerecida, não sei se ainda é a nomenclatura hoje, mas é pela benignidade imerecida que somos salvos. Continua sendo verdade. Efésios capítulo 2, versículos de 8 a 10. Pela graça sois salvos, pela benignidade imerecida sois salvos. É imerecido, a gente não merece essa bondade de Deus. Isso não é um mérito meu. Não é porque eu era pioneiro regular, porque fazia 90 horas, não sei quantas horas que tem que fazer por mês atualmente, na época era 90 horas por mês no serviço de campo. Não é porque você faz 90 horas, não é porque você frequenta as reuniões, participa da reunião de serviço, da escola do Ministério Teocrático, porque você prepara direitinho a sentinela ou coisa parecida. Não é isso que é a salvação. Não é porque você pertence a uma organização de homens que você é salvo. O texto de Efésios capítulo 2, versículos de 8 a 10 diz: é pela graça, pela benignidade imerecida, imerecida, a gente não merece. Pela benignidade imerecida sois salvos. Isso não vem de vós, não vem de nós, de mim e de você, Henrique. É dom de Deus, quer dizer, é um presente de Deus, é uma dádiva, é um presente que a gente não mereceu. Não vem das obras para que ninguém se glorie. Nós fomos criatura de Deus, feitura dele, fabricados para andar em boas obras, mas as nossas obras não são suficientes para nós sermos salvos. A salvação é um presente de Deus que foi conquistado para você lá na cruz do Calvário, quando Jesus Cristo derramou o seu precioso sangue. Você pode acreditar que foi uma estaca de tortura, tanto faz. Tá, estaca, cruz, seja lá o que for, mas naquele madeiro em que o Filho de Deus derramou o seu sangue, aquele sangue tem o poder de te purificar de todo o pecado. Uma última pergunta, uma irmã pergunta o que é Elohim e Eloá. Eloá é a forma singular e Elohim é a forma plural da palavra hebraica mais comum, que significa Deus. Existe uma outra palavra para Deus, que é a palavra El. Tá? El é Deus, Eloá
é uma forma poética, Elohim é um plural. Só que esse não é um plural numérico. É aquilo que a gramática do hebraico chama, em latim, de pluralis excelentiae, ou pluralis majestatis. Então, Gesenius, escrevendo em latim, ele usou essa nomenclatura, plural de excelência ou de majestade. Como assim? Elohim é um plural que não indica um número. Não se deve traduzir que no princípio os deuses criaram os céus e a terra. Não é isso. Seria uma tradução errada. E como é que a gente sabe disso? Porque várias divindades, deuses falsos das nações, são chamados de Elohim. Mesmo deuses que não eram tidos como divindades múltiplas. Por exemplo, Moloque, Dagon, Baal, Marduk. Você pode mencionar qualquer divindade dos povos antigos, os deuses das nações circunvizinhas, que moravam, dos povos que moravam em torno de Israel. Então, esses povos adoravam vários deuses. Esses deuses, cada um deles é chamado de Elohim. Então, Elohim não é um plural numérico, é um plural, mas é um plural de excelência, de majestade, é um plural de respeito, ou de reconhecer que existe uma certa autoridade ali. Tá? Esse é o sentido da palavra Elohim. Elohim é uma palavra comum para Deus, mas, como as TJs falam, não é o nome próprio dele. O nome próprio dele, no Antigo Testamento, é a palavra hebraica, que tem quatro letras. Ancião? Mas maravilha, professor Luciano, muito obrigado pelo momento que o senhor esteve conosco aqui. Eu acho que foi de grande ajuda a muitas pessoas, até porque a gente tem trabalhado exatamente dentro desse foco, né? De não trabalhar com uma visão organizacional, mas quando Cristo trabalhando com pessoas. Eu acho que o senhor é um servo de Cristo. É usado por Cristo e foi uma bênção ter o Senhor conosco aqui. Foi um privilégio, ancião, compartilhar com você e com vocês também, queridos ouvintes. E aquilo que o ancião está falando agora sobre organizações, né? Quando a gente é TJ, a gente sempre é desafiado. As TJs falavam assim: olha, se um dia você sair, você vai para onde? Porque, afinal de contas, essa é a grande pergunta das TJs: para onde iremos? Só a organização tem as palavras da vida eterna. Um dia eu estava lendo o Evangelho segundo João, segundo escreveu João, capítulo 6, e eu percebi que a pergunta era maliciosa, do jeito que as TJs tinham feito, a pergunta era maliciosa. Elas estavam citando incorretamente as palavras de João, capítulo 6. A pergunta verdadeira nunca foi para onde iremos. A pergunta é para quem iremos? Só tu tens as palavras da vida eterna. E falaram isso para Jesus Cristo. Então, se tiver alguma TJ nos ouvindo, e se você já ouviu, talvez você já tenha lido, olha, para onde iremos? Só a organização tem as palavras da vida eterna. Saiba que nesse momento essas pessoas estão se colocando no lugar do Salvador, mas eles não têm o poder de te salvar. E eu queria te fazer o convite de que você não seja mais seguidor de homens. As TJs são pessoas maravilhosas, são pessoas simpáticas, muito educadas, pessoas normalmente cultas, mas as TJs são humanas. São um grupo organizacional que surge nos Estados Unidos no final do século XIX e que tem acertos e tem erros, mas eles não têm poder de te salvar. Jeová não escolheu essa organização no século XIX. Isso não é verdade. O cristianismo sempre existiu. Jesus Cristo falou para Simão Pedro, ele disse: tu és Pedro, sobre essa pedra edificarei a minha igreja, e os portões do inferno, os portões do Hades, não prevalecerão contra ela. Não é que a igreja faliu no tempo logo após a morte dos apóstolos e precisou ser reinventada em 1879 por Charles Taze Russell ou por Porque alguém. teve uma grande apostasia, né, professor? Não é que o cristianismo faliu e teve que ser reinventado por José Paulino dos Santos, Manuel Jacinto Coelho, ou por Charles Russell, ou por Ellen White, ou por Joseph Smith,
ou por alguma seita americana, ou coisa parecida. Não é que Deus reinventou o cristianismo e que toda a história da igreja cristã não teve cristãos. Não é assim que funciona. Quando Jesus Cristo dá a grande comissão em Mateus capítulo 28, ele diz assim: todo poder, toda autoridade me foi dada nos céus e na terra, e de, portanto, fazer discípulos de pessoas de todas as nações, tribos, povos e línguas, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a observar tudo o que vos ordenei. E eis que estou convosco todos os dias, até o fim do mundo. Presta atenção. Estou convosco todos os dias. Não é estou convosco até a morte dos apóstolos, e vai ter um grande parênteses, e a gente vai reinventar o cristianismo em 1879. Isso não existe, gente. Estou convosco todos os dias até o fim do mundo, até a consumação dos séculos, como você preferir. Os portões do inferno, os portões do Hades, não prevaleceram contra a Igreja de Cristo. O cristianismo não teve que ser reinventado nos Estados Unidos da América em 1879, nem pelos mórmons, nem pelos adventistas, nem por nenhuma outra seita. Então, se você que está nos ouvindo está procurando uma seita que seja a verdade, está procurando um lugar errado. A verdade não é o nosso, não é um conjunto de crenças, mas é uma pessoa. A verdade que você procura é uma pessoa. Jesus Cristo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, a verdade que conduz à vida eterna, o caminho estreito, não é uma organização. A estrada estreita que conduz à vida eterna é uma pessoa, que é o caminho. Ele é a grande verdade. E sem ele você não tem a vida eterna, mas com ele você tem a vida eterna. Então, eu quero fazer esse convite para todo aquele que está nos ouvindo, independentemente se você vai ter algum sinal sobrenatural ou não. Mas certamente faz toda a diferença do mundo se você é cristão ou se você não é cristão. Eu sei que você, se você é TJ, você sabe que Jesus é Salvador. E eu queria te convidar para que você o recebesse como o teu Salvador. Porque o diabo também sabe que Jesus é Salvador. Mas a pergunta é: o que você vai fazer de Jesus Cristo? Você gostaria de recebê-lo como o dono da tua vida, o teu Senhor? E como teu Salvador? Fica sendo esse o meu apelo. Muito obrigado mais uma vez, ancião. Um privilégio estar aqui com você. Um forte abraço e um abraço para todos os queridos ouvintes. Professor, nós que agradecemos, nós que agradecemos. Foi uma aula deveras muito proveitosa e contamos com você de novo. Vai ser um prazer. Nós temos aí uma série de problemáticas a serem tratadas dentro desse mundo, né? E vai ser um prazer tê-lo conosco aqui novamente. Tá bom, professor? Muito obrigado. Deus te abençoe. Foi um prazer tê-lo conosco. Eu te mandei algumas mensagens aí no WhatsApp. Responda-me, por gentileza, tá bom? Fica na graça e na paz de Jesus. Pois é, pessoal, está aí o professor Luciano Benigno, um dos grandes nomes em grego e hebraico, e que foi testemunha de Jeová, tá bom? Gente, eu estou voltando agora com o professor Armando. Segura 5 minutinhos que a gente já está voltando, tá bom? Deus abençoe vocês, um grande abraço. A gente volta dentro de 5 minutos com o professor Armando, tratando de Rei do Norte e Rei do Sul.